Olha, nesse momento tudo pronto para o sorteio de mais essa linda moto aqui na Super Lojas. Nosso lá, boa sorte. Sorteio. Vamos ver agora quem foi o sorteado, a sorteada. Não estou entendendo aqui. Maílson Souza Oliveira. Nailson Souza Oliveira. Isso. Nailson Souza Oliveira. Isso, mora na travessa da rua número. Rua O, né? Isso. Rua O número 13, bairro da Areia. Bairro da Areia, isso. Tá aí, viva aí o nome do ganhador. Olha, o Selmo vai filmar nesse momento aqui o ganhador, né? Deu aqui pro. Deixa eu ver aqui o nome. Nailson Souza Oliveira, ele da travessa da rua 0, número 13, bairro da Areia. Saiu aqui pro bairro da Areia, tá? Travessa da rua 0, bairro da Areia, aqui da cidade de Bacabal, tá bom? Então, mesmo foi mais um sorteio aqui da Super Lojas Nosso Lá. Tem um telefone dele aqui? O telefone dele é o 981307221. Vamos ligar aqui pro homem? Vamos ligar, né? Vamos ligar aqui pro homem aqui pra gente ver aqui. É a surpresa, né, desse grande prêmio que ele acabou de faturar aqui através das lojas Nosso Lar. Vamos ligar aqui para ele. Deixa eu só colocar aqui para a gente ligar aqui pro ganhador, rapaz. Deixa eu ver o número dele aí. Diz aí para a gente ligar aqui para ele. 9, né? 9. 8, 1. 30. 30. 7, 2, 2, 1. 7, 2, 2, 1. Deixa a gente ligar aqui para ele aqui. Obrigado, tá? Olha, nesse momento nós estamos ligando aqui pro ganhador. Alô, boa noite. Boa noite. Eu falo com o Nailson Souza Oliveira? Sim. Nailson, você acabou de ser sorteado em uma motocicleta aqui nas lojas Nosso Lar. Sério, isso aí mesmo? Tá feliz? Rapaz, demais, se for verdade. É verdade, rapaz. Se eu fosse tu, eu corria agora aqui pra loja. Olá. Teu endereço é a travessa da rua 0, número 13, bairro da Areia? Isso mesmo. Quem é que tá contigo aí nesse momento? Minha esposa aqui. Deixa eu ver se a esposa tá feliz. Coloca ela aí pra falar com a gente. Demais, eu tô assistindo aqui o comercial de daí. Tá assistindo o comercial agora, né? Então, o seu esposo acabou de faturar essa linda moto. É um presentão aí pra vocês, né? Olha, deixa eu passar aqui pro representante da loja pra falar com vocês também. Meu Deus! Tudo bem? O Nailson, sou Escobar, gerente comercial aqui da Nosso Lar. Então, o seu Nailson acabou de ganhar uma moto zero quilômetro aqui em oferecimento da Super Loja Nosso Lar. Vou convidar o Nailson pra vir aqui pra gente fazer a entrega simbólica. E tirar umas fotos e dar uma entrevista aqui, né, para as TVs locais. Pode ser, Nailson? Pode, hoje ou amanhã? Pode vir agora. Agora, rapaz. Tá todo mundo te esperando aqui. Tchau, tô indo. Pode ser? Então estamos aguardando o senhor, tá? Tô indo aí, viu? Muito obrigado. Escobar, essa é a segunda moto, né, que foi sorteada aqui pelas lojas, para as lojas do nosso lá. E tem mais 6 ainda, né? Como que faz para participar desse sorteio? Exatamente. O sorteio dessas motos, eles se deram a partir do momento que chegamos aqui na cidade, quando iniciamos os cadastros nas ruas. Nossas equipes visitaram todos os bairros aqui da cidade fazendo cadastro. A gente entregou os cupons. E quem não fez o cadastro, no ato da compra, já ganha o cupom aqui para concorrer. Sorteamos já a nossa segunda moto sorteada. Então aí temos mais 6 semanas, cada segunda-feira, uma moto zero quilômetro aí para quem fez o cadastro e quem comprou aqui na Super Loja Nosso Lar. E lembrando que todos os cupons voltam para a urna para a gente sortear e para todo mundo concorrer, né, ao sorteio. Então eu gostaria que você convidasse todos os clientes e a população inteira para vir aqui para a loja também para comprar e garantir o seu cupom. Isso aí. Então, dá muito tempo, a gente manteve todas as promoções de inauguração, a gente está mantendo essa semana. Então, todos os preços promocionais e todo o plano promocional. A gente está dividindo aqui em até 15 vezes sem juros. Então, assim, dá muito tempo de comprar barato, dá muito tempo de comprar com a parcela, a menor parcela do Brasil e a melhor condição do Brasil. E concorrer aí ainda a 6 motos zero quilômetro, toda segunda-feira.
dos Anjos, ela que é a esposa do Daílson, moradores ali do bairro da Areia. Que presentão esse, hein? Ganhar essa super linda moto aqui das Super Lojas Nosso Lar. Como você tá? Tá feliz? Muito feliz. Nós estávamos assistindo a propaganda bem na hora e passou. Digo, aí eu fiquei só me lembrando de, ó, Dia das Mães nem fui. E aí o mistério, ele veio comprar um celular. E eu nem contei pra ele o que aconteceu. O celular quebrou e eu não contei pra ele que eu tinha quebrado o celular. E eu calada. Na hora de lá pra cá que eu contei pra ele. Digo, Nailson, ó, fez bem, viu? A gente às vezes pensa que é uma coisa ruim, mas na hora, né? Foi uma benção aí o celular, velho. Nós compramos um celular novo e agora ganhamos uma moto. É a recompensa aí de Deus, muito, né? Muito, coisa de Deus. Deus sabe, tinha só uma porta, nós íamos pra igreja só com um. Eu digo, Senhor, abre uma porta. Olha só a benção que Deus nos deu, né? Vai continuar comprando aqui nas lojas? Em nome de Jesus, vamos estar assim. A próxima vai ser uma mesa. Ah, então as lojas Nosso Lar proporcionando esse momento de felicidade também aí para a família. É verdade. Belo presente Dia das Mães. Muito feliz. Tá bom, essa é a esposa aqui do Nailson. Deixa eu falar com ele, tá do lado aqui do nosso amigo Escobar. Nailson, ela me contou uma história aqui, né, que o celular quebrou e ela veio aqui e comprou um celular nas lojas do Nosso Lar. Vocês foram agraciados por ter sido contemplado com essa linda moto. Como é que tá o coração aí? Tá feliz? Ó, o coração tá alegre demais. Meu celular até semana passada ele pifou. Aí eu botei na cabeça pra saber eu comprar um celular novo pra mim. E a primeira loja que eu vim foi aqui no Nosso Lar. Para a glória de Deus, fui contemplado com essa bênção. Para a glória de Deus. Vai continuar comprando aqui nas lojas do Nosso Lar? Vou continuar comprando. Quem sabe eu não posso ganhar outra moto. Quanto mais comprar, mais cupom vai ganhar, né? Mais chance tem de ganhar. Então fica aí a dica também para quem não participou, para vir para cá, fazer suas compras e também ganhar o seu cupom e participar, né? Que venha, que faça suas compras. E quem sabe um dia não possa ser você que vai estar aqui também dando entrevista para contar mais essa benção que Deus tem feito em nossas vidas. Isso que é bom, né, Escobar? A gente faz o sorteio, liga e o cliente já vem e já recebe aqui essa benção que é essa motocicleta. É isso aí, a gente está muito feliz aí, o Nailson ter vindo comprar, comprou o celular novo dele e está recebendo hoje uma moto zero quilômetro. A gente vai entregar para ele totalmente emplacada, assim, toda regularizada. Então, assim, um presentão para ele e para a esposa dele, que já estou sabendo que ele vai presentear a esposa. Então, assim, a gente está muito contente, muito feliz e a gente agradece a confiança de você ter comprado aqui conosco. Volte sempre, compre mais, quem sabe ele não ganha outra moto, né? Que a sorte já está no lado dele. Pois é, né? E essa é uma novidade, né? Além da motocicleta, as lojas Nosso Lar vão entregar para ele a motocicleta emplacada, toda regularizada, para que não tenha nenhum problema quando for andar aqui na cidade, né, Escobar? Isso aí, a gente tem a preocupação de já entregar já toda legalizada, o cliente já usufruir do jeito que ele bem entender. Tá aí. Então, olha, gente, para você que não tem o cupomzinho aqui na urna, que eu vou já mostrar para você, basta vir para cá, tá bom? Faça uma compra, você vai ganhar o seu cupom, vai preencher e vai colocar na urna. Essa aqui é do Nailson, né? Essa daqui ninguém toma mais, é do Nailson, mas vem cá, deixa eu mostrar aqui. Tem mais essas daqui, tá, gente? Olha, são 6 motocicletas que ainda faltam, né, para sorteio. Toda segunda-feira tem um sorteio de uma motocicleta dessa, né? Então, cores vermelha e cores branca. E eu vou mostrar aqui, ó. Você que preencheu o seu cupom, ele tá aqui na urna. Aconteceu o sorteio de hoje, mas os cupons, eles voltam aqui para essa urna pro próximo sorteio de segunda-feira. Então, para você que não comprou ainda, venha para cá, Super Lojas Nosso Lar. Compre, participe e quem sabe você não será o próximo felizardo na próxima segunda-feira.